Olá, minha gente! Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo! Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu estou de volta com o quadro Aviso Cinema Geral, e no Aviso Cinema Geral de hoje eu vou falar sobre as novas informações do live action de Mulan. Vocês querem saber como? Então vamos começar este vídeo. A diretora do live action Mulan, Nick Carroll, confirmou algumas mudanças que ocorreram no longa em relação à animação. Em entrevista concedida ao Digital Spy, a cineasta falou sobre as ausências das canções clássicas do filme de 1998, dizendo: "Não costumamos cantar quando vamos para a guerra. Não estou dizendo nada contra a animação. As canções são brilhantes e se eu pudesse colocá-la, eu faria. Mas nós honramos a música do original de uma forma significativa", disse Nick Carroll. Os fãs de Mulan, ansiosos para saber se Mushu estaria na versão em live action de Mulan. Agora, a ausência do personagem foi confirmada de uma vez por todas. Ausente nos trailers de Mulan, o Dragão Vermelho, que foi dublado por Ed Murphy na animação original, teve sua ausência confirmada pela diretora Nick Carroll. Em entrevista ao Digital Spy, Carroll explicou que Mushu não será substituído por uma versão atualizada, mas por outro personagem totalmente original, dizendo: "Eu acho que todos apreciamos de fato de Mushu é insubstituível. Você sabe, o clássico animado continua com as suas próprias regras. Neste filme, há uma criança representativa, uma representação espiritual dos ancestrais e principalmente da relação de Mulan com seu pai. Mas uma atualização de Mushu? Não", explicou a diretora. O primeiro trailer de Mulan já havia feito referência a uma música clássica da animação, Honrar a Todos Nós. A primeira música do longa de 1998, a diretora também comentou sobre a presença do personagem Mushu, que não está no filme. O que eu disse agora há pouco, o personagem foi dublado no original por Ed Murphy. O que eu disse agora há pouco, na versão haverá uma fênix, uma ave mitológica, acompanhando Mulan nas aventuras. A direção é de Nick Carroll, de Encantadores de Baleias. Rick Jaffa, Amanda Silver, Elizabeth Martin e Larry Renek roteirizam. O elenco terá Liu Yifei como Mulan, Donnie Yen como Tang e Jet Li no papel do Imperador, enquanto Gong Li encarna uma nova vilã feiticeira. Utkarsh Abdulkar e Ron Yuan também estão no elenco. Mulan estreia no dia 26 de março de 2020. E gente, e é só isso, gente, mete o dedo nesse like, que esse like ajuda muito meu canal. Se inscreva no canal, clica no sininho para ativar as notificações quando houver vídeo novo. E mais uma coisa, se vocês não meterem like no vídeo, o YouTube vai pensar que vocês não estão curtindo meus vídeos. Assim o YouTube vai parar de notificar meus vídeos para vocês. E gente, olha, não esquece de meter o dedo no like, que é muito importante. E também, se você não é inscrito, seja bem-vindo, se inscreva no canal e também ative o sininho. E gente, obrigado por assistir esse vídeo e até o próximo vídeo e tchau! Uau!